E aí, dinossauros, sejam bem-vindos a mais um vídeo de Pokémon Moon Emerald. Hoje estamos aqui para começar a nova série no canal, galera, que a próxima já é Pokémon. Que a próxima já é aí Pokémon Como é que se diz? A próxima já é Pokémon Hyper Emerald, que lá em chinês. E galera, a gente decidiu começar essa série, né? Porque essa série é um jogo aí incrível, né? Eu vi aí o Geração Power Up jogando. E também, né, que o meu amigo João Vitor me recomendou. Galera, me mandem logo Pokémons, galera. Me mandem. Porque eu já tenho 6 Pokémons. E eu vou dar o um spoiler no vídeo que eu vou gravar ainda. Ainda hoje, tá, galera? Então. Calma aí, galera. Porque eu vou dar um spoiler, né, dos Pokémons que vocês me mandaram. E só falta mais uma vaga, galera. Então, não vacilem. E também, né, tem alguns Pokémon que eu tô prometendo pra galera, né, galera? Então, vamos lá. Boy, né, a gente é menino. O Dino. O próximo jogo tá em japonês, galera. Mas eu acho que vocês não se incomodam, não. Porque ainda é o jogo de Emerald. Bom, vamos lá. Eu não lembro muito do time que eu fiz aqui. Então, vamos lá. A nossa mãe vai pedir pra gente ajeitar nossa hora. E eu quero falar umas coisas antes da gente se atentar na gameplay. Primeiramente, mano, no próximo jogo, né? Que a gente já tá adiando já no próximo jogo, né? Que vai ser o Pokémon Emerald. Como é que se diz? O Pokémon Emerald. Hyper Emerald. Rainbow Eraser. Vai ser o próximo jogo. Aí assim, galera. Nenhum Pokémon eu escolhi além do inicial, cara. Então, assim, vocês têm que me mandar sugestão. E talvez, galera, nessas séries pra frente, eu não vou usar Pokémons tipo dragão, galera. Vocês notaram, né? Tipo assim, porque meu canal bombou, né? Quando eu usei Pokémons do tipo dragão, como Salamence, o Dialga e tal. Então, assim, mano. Não se preocupem que na série de Pokémon Inclement Emerald a gente vai usar, né? Mas aqui, né? A gente não vai usando, né? Quer dizer, eu não sei, né? Porque eu não lembro o time que eu propus aqui, né? Que eu fiz, pelo menos, né? Eu acho que era elétrico, né? Eu tinha um relé. Ah, não, tinha não. Então pronto, né, galera? Vamos se atentar à gameplay. E outra, mano, que eu não vou também usar, né? Alguns Pokémons, né? Que vocês me mandaram, porque são praticamente 73 dinossauros e dinossauras, né? São 73 dinossauros que temos aqui no canal. 74, no caso. Então não dá pra eu escolher todos os pokémons que vocês mandam aqui. Mas não quero dizer que eu não quero jogar com eles. É porque, mano. Rápido, velho. Porque assim, ó. Nas temporadas de Inclement Emerald, eu vou fazer aí os que os membros do canal estão fazendo. Quais são os membros do canal, Gustavo? O pessoal que me ajuda, né? Que estão na minha escola, né? O pessoal, né? Os moleques lá da escola, né? Na minha escola. Que são os membros daqui do canal. O Igor também é um membro aí do canal, né? É um VIP aqui do canal. Um VIP. Não quer dizer que seja membro. Mas ainda assim, ele tem também a autoridade de escolher o Pokémon, tá bom? Mas assim, eu também. Mas assim, os VIP. Como é que se diz? Os membros aqui, que são meus amigos, né? Que eu conheço assim, pessoalmente. Vão ser aí os principais, né, reitores aqui para escolher aí o Pokémon e tal. Mas assim, mano, não adianta mais mandar os Pokémons os Pokémons daqui de Moon Emerald e nem os Pokémons de lá de Pokémon qual é o nome? E nem sugerirem o nome dos Pokémons de como é que se diz? De Pokémon Inflamed Red, que eu já fiz um vídeo, né, falando, né, quais são os times, né, os times que eu vou fazer, que, né, foi o pessoal que me enviou. Então, mano, já aproveita, já corre para Pokémon Hyper Emerald, que já será a próxima série. Que o pessoal tava achando que Inflamed Red seria a próxima depois dessa, então aí como veio o Hyper Emerald eu queria trazer. Então vai ser assim, né? Mas mandem rápido, cara. Então vamos colocar a hora aqui. E, mano, assim como em Hyper Emerald, a gente vai usar dois iniciais. Eu já vou dar um spoiler. Que é aí o Blaziken e o
Vamos sair e entrar aqui, que vai ser aí o Blaziken e o Feraligatr. O Feraligatr eu que escolhi. O Blaziken, já o Blaziken, mano, eu decidi ficar com o Blaziken porque muita gente me recomendou. Muita gente tava falando, ah, Gustavo, usa um Blaziken de novo, mano. Então eu vou de novo, né, mano, usar o Blaziken. Eu não vou excitar, mano. Então, né. Então só falta mais 4 vagas. E a terceira, né, é de um Pokémon psíquico, que é o Orbeetle. A gente vai usar aquela joaninha, que é psíquica. Então já não reclamem. Então bora. Litten, Rowlet e Popplio. Eu fiz uma vez, né, pros meus amigos e pra alguns inscritos, né, que eu tenho WhatsApp, né. Mano, o problema é que eu falei... Aí assim, né, eu perguntei pra eles. Galera, vocês queriam que eu escolhesse qual? Rowlet, Litten ou Popplio? E muita gente votou no Popplio e no Rowlet. Quase ninguém votou no Litten, já que, né, o Litten é muito modinha. E outra que ninguém gosta de Incineroar da minha classe, porque ele é um gato, ele deveria ficar quadrúpede. Espero que o Sprigatito não fique bípede, mas aí eles ainda vão ficar entre Popplio e Rowlet. Eu vou com o Rowlet porque o Popplio deu muito, velho. O Popplio deu, assim, em torno de umas 37%. Tipo assim, meus colegas, assim, praticamente foi assim, ó. 3 votaram no Litten. Eu não vou citar nomes. 10 votaram no Popplio. E por pouco votam no Rowlet. E por pouco, né, 20 votaram no Rowlet. Mas foi aí, 18 votaram no Rowlet. Então, nada mais, nada menos que usar o Rowlet, né? Teiko. Nossa, ele tem Sturdle. Rockruff. Outro Pokémon que me recomendaram muito. Sinceramente, me recomendaram muito pra usar o Rowlet. Rockruff. Rowlet é macho. Ah não, véio, esqueci de escolher a nature dele. Pera aí, galera, eu vou cortar o vídeo e eu já volto. Mas só vamos ver a nature dele. Vamos lá. Pera aí, vamos só ver a nature dele. Imprish é bom porque não diminui ataque. É. Então vamos ficar com ele, né? Ah, mano, mas pra dar um nome pra ele. Aí já temos os erros do vídeo, né, galera? Vamos ter que resetar e voltar, né? Vamos lá. Bom, galera, veio aqui, ó, Adamante. E eu sei que uma das natures melhores pro Decidueye é Adamante. Então vamos ficar com ele, né, mano? Ele não aprende a estar aqui. Special mesmo. Toma, toma. Pronto. Voltamos. Vamos ver se... É que ele não é macho, mano. Vamos ver. Rowlet, vamos lá. Vamos dar o nome dele de... Robin. Robin Hood, galera. Ah, mano. Vocês pegaram a referência que eu tô ligado. Vamos lá, é o Robin. Agora procurar a Mei. Ó, galera, já temos Ratatazão de Alula. X4 de lutador, hein, meu filho. Vai ficar maromba. Litei. Yungus, eu sempre quis usar um Yungus, mano. Yungus é um dos Pokémon que eu tenho um sonho de usar. Ó, o Rockruff, mas eu não vou capturar pelo menos agora. Kinner Like a Rock. O Moonday, né? O da noite lá, que é Dark Rock. Foi o que vocês recomendaram. Flexing também me recomendaram muito. O Popplio! Mas eu não vou capturar ele, não. Porque eu não quero ter 2 iniciais. Pelo menos nessa série. Vem, Mei. Ixi, Maria. Pelo menos vou aumentar o ataque físico. Pra o Rowlet evoluir para Zertrix, ele precisa de nível... Qual era o nível mesmo, gente? Era nível 17 ou era 16? Mas eu tô ligado que não era 16, velho. Vamos lá, recebemos nossas Pokéballs.
Então vamos lá. Aqui nossa mamãe vai falar com a gente sobre o nosso tênis. Aí se a gente quiser clicar R. O grouping. Grouping também é da hora, mas eu não vou querer usar um Vikavolt. Então vamos procurar um Rock Ruff, né? E a nature perfeita pra ele vai ser a Adamant também, mano. Eu quero um bicho físico. Deve já começar a treinar o meninão. Como é que procurar ele é uma tarefa difícil. Pack. Mano. Rock Ruff, apareça, mano. Aqui. Se não for Adamant. Se não for Adamant, eu vou ficar bravo, velho. Eu não sei se ele fez. Ó. Não, peraí. Pack. Pack. Boa. Vamos lá ver o que. Vamos ver a nature desse. Cessi. Cessi aumenta. Não, não aumenta nem nada, né? Então pronto. Vamos ficar com ele. Vou dar o nome dele de. Blitz. Pra fazer referência ao Blitzwolf. Blitz. O problema é que eu não sei qual o ataque rock que ele vai aprender. Os dois Pokémon pegam XP, né? Ganha XP. O que é XP drop? Coisado, né? Ó, o Miau. É. O bom do Rowlet. Wimpod. Wimpod eu vou usar na próxima série, que é Pokémon é Hyper Emerald. Estão me pedindo muito pra eu usar, velho. Ó, o Miau. Que é a Lola. A Lola Miau. Que é Dark Puro. Astonish Fantasma, né? Óbvio que eu não vou excitar em usar um ataque fantasma. Mas contra vocês, ó. Pickpack. Nossa, mas ele já tem Teiko, né? Vamos ao Blitz primeiro, mano. Tô ligado que o Blitz, ele... ser útil para a nossa primeira jornada. Toma. Toma. Nossa, Lee. Ixi. Tá mais rápido. Boa. Seja ataque. Ai, é perigoso, né? Esse cara... esse Pokémonzinho aí é fada. Bom, vamos lá. Falar com o nosso pai. Tudo assim, mano. É disso que eu tô falando, macho. Aqui assim. Ele tem que me mandar um Pokémon logo, velho. Senão vai ficar como? Eu vou ficar assim, né, mano? Vou. Porque assim, ó. Nossos próximos Pokémons. Não, os Pokémons. Os próximos Pokémons que eu vou capturar. Sim, Pokémon Hyper Emerald. Que eu vou chamar só de Hyper Emerald. Já tem 5 já. Que é aí o Feraligatr, né? Que eu que escolhi. O Orbeetle. O Golisopod, né? Que é aquele inseto, tipo inseto e água. Não me interessa se eu tô repetindo tipo. Me pediram, eu vou obedecer. Quer dizer, me pediram, né? Vou realizar. Também me pediram um Blaziken. E por último, também me pediram aí o Manectrike. Então assim, mano, eu vou fazer isso, mano. Então assim, compreendem, velho, compreendem. Scott vai aparecer, não tô nem aí pra ele. Tiozinho aí, toma, Lia. Acho que ela vai ter só Teiko. Bad Egg.
Nossa, velho, Bad Jack é muito chato, velho. Tô ligado que o Bad Jack é um bug do jogo de Emerald também. Oh, meu Deus do céu. Bad significa mal. Pera aí. Mate um novo. É como você tem ratatá de alula. Em todo lugar que eu vou tem a porcaria desse ratatá. Bom, não vou caminhar pra ver se só tem ratatá. Vai, Robin Hood. Bem que o Robin Hood já não é fantasma. Mano, deixa eu ver se não cresceu outro Bad Jack aqui, velho. Cresce, cresce, Bad Jack. Eita, esse maldito. Agora ele só pode. Strong bug. É doido, não, amigo. Mano, eu tô usando. Por que eu tô usando um ataque de água no Pokémon. De planta num Pokémon inseto? Alguém me explica. Inungus. Inungus é só usar um Seiko aí que ele. Nossa, filha. Nossa senhora. Rock Rush vai levar um treinamento pesado, hein, pra se tornar um Lycanroc. Tá. Bom, mano. Então, assim, já compreendem já o time dos outros. Que eu não posso escolher. Entendem, velho. Que eu não posso escolher o Piplup. Não vou capturar. Nossa, velho. Mas aqui que é essencial pro Rockwell. Ah, bobo, velho. Toma. Cutefly. Cutefly. Nossa, eu achava que. Vai aprender. Ah, pelo menos vai ficar decente, ó. Bite. Bite. É bom. Bite. Menos um ataque que é decente. Bom, vamos lá. Aqui vai ter a batalha contra a Tinhaqua. Provavelmente vai mudar alguma coisa. É, mudou. O problema é que tem um Meow, velho. Matou o meu Rockruff, filho. Nossa, maldito. Fogo. Fogo, Rockruff tá ruim, hein? Bom, não interessa. A gente vai sair da floresta pra finalizar um vídeo. Vai, vem cá, meu. Cutefly, toma. Toma. Ah, não. Eu tô usando os Astonish num Pokémon que é. Bom, mano, e esse foi o vídeo. Espero que tenha gostado. Próximo vídeo, né, que vai sair amanhã, eu vou explicar mais aí sobre o time, né, dos Pokémon que. Vocês que, né? E assim, mano. Quem vai me poder mandar aí os pokémons, né? Vão ser aí só pessoas. Membros. Membros e o VIP, que é o Igão, né? Que só de um VIP nós só temos um, que é o Igor, né? Então, mano, só mandem pokémons no Inclement. Não mandem pokémons em Inclement Emerald. A não ser que você seja um membro ou um VIP. Mas, bom. Vamos primeiramente explicar agora o resto, assim, né, que eu vou explicar sobre Hyper Emerald. Hyper Emerald, né, logo, mesmo estando em chinês, eu não estou nem aí. E talvez, né, se eu não conseguir capturar o Blaze, quem me perdoem, eu vou usar outro Pokémon de fogo ou lutador. E se vocês não quiserem que eu use o Orbeetle, tudo bem, eu não vou usar ele. Mas, pelo menos, eu não vou poder usar outro Pokémon psíquico que vocês me recomendam, como o Mr. Mime. Porque. E Gallade. Porque ambos esses em Hyper Emerald são encontrados lá no pós-game. Então, me recomendem pokémons pra caramba. Me recomendem. Recomendem. Recomendem até um rim se vocês quiserem, mas. Recomendem pokémons que estão fáceis assim pra mim. Acessíveis. Já me recomendaram. E outra, mano. E outra, que eu tenho que dever vários pokémons. Tipo assim. Eu tô devendo agora, né, que eu tô cumprindo em Hyper Emerald. Que aí é o Orbeetle e o Blaziken, que estavam me pedindo pra usar. O Magnetrike foi mesmo um membro aqui do canal que mandou, né, que foi o Pedro Luiz. Ele falou, né, mandou mensagem assim, falando, ah, Gustavo, usa o Magnetrike, tal. Aí depois o Pedro também, não foi o Pedro. Aí já o...
Cara, o gole só pode foi mandado aí por outro, mas eu não lembro qual era. Eu acho que foi pelo João Vitor. Ele me recomendou falando: Gustavo, usa um gole só pode. E mesmo assim que eu use dois Pokémon inseto e tal, não faz mal, né? Porque, assim, são dois Pokémon inseto que são um físico e outro special. Então é isso, né? Até mais!